E aí pessoal, aqui quem fala é o Walkman66 e estamos aqui para um vídeo novo de um jogo que lançou há pouco tempo aí, tem deixado todo mundo louco, que é Pokémon GO. E estamos aqui com meu lindo personagem jogando pela internet, porque meu celular não pega, então eu tô emulando isso daqui para eu poder jogar. E bom, eu fiz aqui uns pokémons fortíssimos aqui. Bom, não tão tão fortes assim, mas dá pra brigar. E é o seguinte, eu quero dominar esse ginásio aqui. Então, o vídeo de hoje é uma batalha. E vamos tentar capturar um pokémon. Então tá pessoal, ganhamos aqui esse ginásio aqui, não foi muito difícil, mas ok. Eu quero pegar algumas coisas aqui nesses Pokestops aqui, deixa eu ir pra lá, né? Pra quem deve estar se perguntando por que diabos eu tô andando tão rápido aqui no mapa, porque eu tô usando o GPS do emulador aqui. E nele eu posso simplesmente clicar no ponto que eu quero ir e aí ele vai andar até lá. Tem que estar com um problema aqui, mas ok. Vou tentar fazer esse slide aqui. Mas eu quero fazer um daquele bicho. Uma bola de trivela não foi muito bom assim, nesse cena. Ah, pegamos um crab, beleza. Bom, meio caminho andado. Eu preciso pegar 50 docinhos dele pra me fazer um pokémon desse. E tem um ginásio ali desprotegido. E eu vou pra lá agora. Tá depois dessa curva aqui. Aqui está. Vamos pra lá. Porra, mano, o ginásio da água aqui só tem ninja, velho. Ah, nem fufu que eu vou enfrentar um... mais um Vaporeon. Pra quem não sabe, Vaporeon é o meu pokémon favorito no Pokémon. Depois do Charizard, é claro. Mas Vaporeon é o meu xodó mesmo. Eu tô querendo fazer um Vaporeon ainda mais forte. Ah, apareceu um Poliwhirl ali. Isso, tá parecendo um Pokébosta aqui. Eu também tô pegando muito Magikarp. Aqui é o Parque de Ibirapuera, galera. O Parque de Ibirapuera tá aparecendo Pokestage. Não tem, tipo... não tem Pokémon normal aqui, só tem só os Elite mesmo. Tinha Lapras, tinha uma parte de coisa. Todos os meus Pokémon eu consegui aqui. Que é o paraíso do treinador Pokémon. É aqui nesse parque. Eu tô tentando chocar aqui alguns ovos, mas tá muito difícil. Parece que eu só tô nessa região aqui, parece que aqui tem Pokémon para baralho. Porque tem muito Pokéstop. Os cara enche demais todas essas torres aqui, ó. Olha, apareceu mais um Pokémon ali, eu vou capturar ele. Parece que eu tô querendo fazer um pouco mais forte, né? Se bem que eu não quero fazer muito upgrade. Tinha um Staryu dentro do outro, né? Caralho. Caralho, que da hora. O Staryu tá bugado, não sei o que aconteceu com ele, que ele ficou negão. Tá com o São de São Paulo pegando ele. Ah, foda-se, não vou gastar Pokéball em você não. Não gosto de você. É você sim, eu quero gastar Pokéball. Você vai a vida. Nossa, eu arrependi esse bosta, na moral. Vamos lá.
grama. Nossa, eu vi lá na puta que pariu. Peguei. Aqui também é muito bom pra pegar Eve. Aqui eu consegui Eve pra caramba. Esse bichinho aqui até que não é tão forte, mas vai, né? Aqui também é bom pra pegar Magikarp. Tem um monte de lugar bom aqui. Aqui dá pra pegar até Bulbasaur. O que? Ah, tá. É o Polyreal. Eu falei que eu não queria pegar ele. Ele ficou ali me esperando. Bom, eu vou andar um pouco, porque assim também choca os ovos. E eu tô precisando de algum Pokémon raro de ovo. Isso tá aparecendo ali. Deixa eu ver, apareceu mais algum. Zubat, sai Zubat! Ok, deixa eu ver aqui. Eu tenho que ir pros marcos históricos, caso que lá tem chance de. Ah, apareceu mais um daqui. Mais um Starman. Oxi. Ok, vamos vir mais pra cá. Aqui tem chance até de ter Dratini, meu. Eu consegui um monte de Dratini aqui. Vou pegar aqui esse Pokéstop aqui que eu tô precisando de Pokébola. Olha, vem um outro também. Tem bastante coisa aqui. É preciso você ficar clicando um por um esse negócio. Ah, esses daqui são os meus Pokémon. Caramba, meus Pokémon aqui estão meio ferradinhos. Porque é terrível. É meu Jumbo aqui. Tá morrendo mais que o Kuririn. Mas ok, né? Eu tô focando nas evoluções do Eevee. Mas eu tô pegando um monte de. Um monte de Pokémon de. Tipo peixe, parece que eu preciso dos tipo peixe pra fazer algumas evoluções. Eu tô com essência, mas eu só vou usar essência quando aparecer no Poké Radar algum Pokémon muito bom. Então eu vou andar mais um pouco, né? Eu sei que esse negócio aqui pode até acusar o GPS fake, mas qualquer coisa, tirar foto de um drone e mando pra eles. Usando drone, usando uma jetpack. Eu tô pegando carona com T-Flash e o Superman. Qualquer coisa, assim, pra não. Pra não perder essa conta. Porque eu realmente tô me esforçando aqui. Então tá, vamos pegar você. Eu sei que no desenho você é um bosta. Você entra na Pokébola até mesmo sem eu querer. Então, por favor, fica aí dentro, ok? Ok, muito bem, estamos conversando. Foi Psyduck. Ok, pegamos um Psyduck. Ó, aquele Pokéstop que tem ali em cima é Molumento Pedro Álvares Cabral. Esse daqui tem muito Eevee que spawna perto desse lugar aqui. Ele fica na porta do Parque Ibirapuera. Que é muito bom aqui, ó. Essa região aqui, ó. Spawna de tudo. Ó, tem Eevee aqui. Tem a caralho toda. Eu peguei só um desse daqui de um ovo. Então vamos subir aqui. Vamos sair um pouquinho do Parque Ibirapuera. Vamos ali na loja de conveniências que tem aqui do outro lado. Eu não quero usar as setas do negócio, por causa que essas setas do bagulho é maluca. Você clica, você vai pra PQT, mas você não vai pro lugar certo. Do outro lado da rua, ali ó, perto do ponto de ônibus. Bom, vamos pra lá. Corre, negado. Caralho, um Golbat. Caralho, quem é esse aqui? Ah, pega esse doce. Tem um momento constrangedor que tem mais grande bol do que Pokébola. Pegar Pokémon voador assim é uma
foi de você jogar basquete, pra acertar na cesta, sabe? Esse filho da puta aqui fugiu. É o azar. Tudo bem. Bom, pelo menos recuperamos o docinho que a gente perdeu. Bom, tem ali um ginásio do fogo, eu acho que eu vou deixar um Pokémon ali. Vamos pra lá rápido. Tem um Pokémon por aqui. Eu preciso disso. Posso colocar mais Pokémon aqui. Que droga. Bom, vou descer agora de volta pro parque. Ah, tem uma coisa aqui, né? Bom, vamos ver aqui se eu tenho sorte de conseguir Poké Eggs ou alguma coisa do tipo. Não, caramba, aqui. Parece que meu GPS tá virado. Deixa eu colocar ele na posição correta. Ah, não adianta porra nenhuma. Mais pra cá. Aparentemente deve ser uma loja. Não sei, deixa eu ver. Aqui tá marcando como uma loja, mas tem um Buda em cima dessa loja. Ok. Depois desse quarteirão. Aqui ó. Ponto de ônibus. Vamos pra lá. Pra essa correria aí contém com 1 km pra. Pra realmente eu poder chocar os ovos mais fácil. Mas assim ele não conta, ele conta quando você vai andando devagarzinho. Que é ridículo isso. Eu só posso andar devagarzinho, direita e esquerda. Ó, se eu tento ir para as outras direções, ele fica mega rápido, parecendo ter flash. Mas ok, vamos ver aqui. Tem um ginásio ali. Tem um ginásio ali. Deixa eu ver aqui uma coisa. É aqui em cima, é um shopping. Vamos pra lá. Conforme vai pra lá. Dominei. Não dominei. Ai, tem um Dragonite. Eu nem queria brincar mesmo. Pra que os caras colocam Dragonite aí em cima? Só porque eu não tenho, né? Fiquei em choque quando eu pegar um Dragonite. Caralho, que porra feia essa. Ok. Aqui o lugar parece até alguma coisa ligada realmente a Pokémon. Aqui. Construção aleatória ali. Eu não coloco quarteirões aqui em velocidade da luz, mas ok, né? Bom, tirando isso, tem Pince para caraca aqui. Não, aqui não. Aqui, outro lado. Caraca, ali. Tem mais Star que a porra toda. Opa, opa, opa! Rino? Vem cá, Rino! Filho da mãe! Não sei, minha piada não foi tão boa, mas não precisava ficar assim, né? Por que você tá rindo por aí? Fica aí! Filho da mãe! Tá, jogou um docinho pra você, tá, docinho! Vou usar essa porra! Esqueci de rodar ela, legal! Fica aí, Dano, sorrindo. Eu vou contar piada pra você, pra você tá sorrindo. Ok, fica aí dentro. Tá sorrindo. Agora ele tá sorrindo pra mim. Ok.
Tem mais um aqui que é no Itaú. Vamos ali no Itaú. Sacar uma Magikarpa. Eu preciso de um Gyarados, galera. É depois do Itaú, é lá no ponto de ônibus mesmo. Daqui eu consigo ver o que é cada coisa, então fica muito mais fácil pra mim. Nossa, eu tenho uns Pokémon tão bosta aqui. Já fui desmaiando. Se não der certo, eu vou voltar lá pro parque. Tem umas edificações que não tem aqui no mapa. Crab, eu não quero mais Crab. Porque não evoluir Magikarpas para um Gyarados. Só que eu preciso de pegar 100 Magikarpas. Eu não peguei nem 50 ainda. Bom, eu vou ver aqui. Tá, esse daqui são meus Pokémon com CP mais alto. Ó, tem o Dratini, tem o Flareon. Eu tô a fim de evoluir esse índio aleatoriamente. Assim, mais um pouco de docinho pra eu evoluir ele. Ok, esse daqui vai virar um índio monstro. Ah, tem um índio aqui dando sopa. Vou dar ele aqui. Eu preciso de muito doce nisso aqui, falta 5. Se eu capturar mais dois desse daqui, eu consigo fazer um Pokémon Mega Overpower. Tá, se eu capturar mais um desse daqui, eu faço um Pokémon Mega Overpower. Deixa eu ver se eu tenho mais dois desse daqui. Ó, peguei até. Peguei um monte de Bulbasauro. Tô com um monte de Magikarpas, preciso dar essas Magikarpas pro professor pra mim ter esses docinhos de carpa. Eu tô com muita Magikarpa aqui, depois eu vou até mostrar no próximo vídeo, caso alguém queira aí, eu continue gravando Pokémon GO aqui de celular. Se vocês quiserem, eu até ensino como pegar Pokémon GO no celular. No celular não, no PC. Porque realmente é um trampinho. Isso que ajuda muita gente aí. Porque nem sempre BR tem celular bom. O gringo sempre acha que a gente tem. Mas é bem mais seguro jogar assim pelo celular. Porque assim a gente não é assaltado também. Tem essa. Passou um carro aqui, uma moto, sei lá que porra é essa que passou. Sei que. Eu preciso pegar muita Magikarp ainda. E, velho, tá osso aqui. Estar osso mesmo. Eu vou mandar pra cá. Acho que eu vou voltar mesmo pro parque. Cadê o parque? Oh, meu Deus. Aqui o parque. Vamos pra lá. Teleport down. Vamos lá. Caralho, matou. Ok. Bom. Eu vou aqui pra essa parte aqui. Essa parte aqui do parque tem alguns pokémons até um pouquinho raro. Praça Burkskin, alguma coisa assim. Aqui é bom pra pegar Dratini, coisa assim, Bulbasauro. Spawna direto o Bulbasauro aqui. Meu, olha o Eevee! Beleza aí, como você vai? Você no bagulho? Nossa, é muito focinho. Se eu não capturar essa. Filho da mãe, ô Eevee! Eu pego a batalha aqui. Nice! Vem comigo, Eevee! O Pokémon mais gente fina de todos. Desculpa aí, Pikachu, mas a paixão aqui é pelos ídolos.
descer mais um pouquinho aqui. Por aqui tem chance de ter uns Pokémon bacana. Deixa eu ver aqui esse ginásio aqui, né? Vou estar mais uma vez aqui no ginásio. Elétrico, água. É, vou tomar uma surra provavelmente. Elétrico contra elétrico, água contra água. O que não toma dano pro elétrico? Foda-se, é assim mesmo. Vou nem escolher formação. Quero mesmo é. Especial mesmo. Efetivo, eu ganhei e beleza, galera. Esse daqui que eu queria. Ah, tô com sorte. Nice. Bom, se a gente pegar esse, a gente vai evoluir aí. Pokémon Nidhi. Peguei. Ótimo, perfeito. Beleza, já temos a quantidade que eu precisava. Agora vamos. Ok, tipo grama. 50 do tipo grama. Beleza, agora vamos evoluir aqui. Vamos pegar aquele Pokémonzinho lá. Aqui, 300 CP, né? Bom, ele tá muito forte, ele tá quase chegando nessa linha aqui. Então, eu posso evoluir ele direto, porque ele tem uma chance boa de virar um bom Pokémon. Vamos lá, fusão. Ha. Vamos lá. Vamos ver qual que você vira. Oh, yeah. Beleza. Esse daqui é bem forte. Olha. Eu tenho ataques psíquicos também, que é muito bom. Mas é isso, pessoal. Quem gostou do vídeo, dá um like, dá um favorito, se inscreve no canal, quem já não for inscrito. Ah, outra dica é que se você dominar um ginásio e colocar um Pokémon seu lá, você pode clicar aqui em Shop e você clica aqui. Você ganha um pouquinho desse dinheiro aqui, que é o cash do jogo, que vai ajudar aí muito vocês.
daqui é uma dica de mestre mesmo. Isso daqui, ó, eu tô juntando pra pegar a bag upgrade. Com a bag upgrade eu vou poder pegar mais itens. Em vez de ficar toda hora dando um inventário cheio, eu posso colocar mais ovos, posso pegar mais itens, coisas do tipo. Vai facilitar muito aí a minha jornada. Então, se você quiser que eu continue a gravar vídeos de Pokémon GO, e quer também que eu ensine como colocar Pokémon GO no PC aí, coloque aí nos comentários. Eu quero que vocês divulguem pra caramba esse vídeo, por causa que esse tipo de vídeo eu tive que aprender a emular esse negócio e realmente dá um trabalhinho. Então, por favor, ajude aí no like, no favorito, se inscrevendo no canal se você já não for inscrito e compartilhando para todos os seus amigos aí, que ajuda imensamente. Então é isso. Ó quem falou, ó quem vazou e fui!